Boa tarde a todos e a todas. 20ª reunião deliberativa ordinária da Comissão de Constituição e Justiça e de Cidadania. Havendo número regimental, declaro aberta a presente reunião. Encontra-se sobre a mesa requerimento de inversão da ordem dos trabalhos, de autoria dos deputados Maria do Rosário e outros, com a finalidade de estabelecer a seguinte ordem: primeiro, ordem do dia; segundo, expediente; terceiro, ata. No entanto, deve ser apreciado antes o requerimento, que também se encontra sobre a mesa, de votação nominal do requerimento de inversão da ordem dos trabalhos, de autoria do deputado José Carlos Aleluia, deputado Hildo Rocha e deputado Vitor Valim. Paremos então os encaminhamentos em relação a isso. Deputada Maria do Rosário. Quando Vossa Excelência concluir a lei. Tá. Para encaminhar a favor do requerimento, pelo prazo de 5 minutos, o encaminhamento a favor para do requerimento. Para encaminhar a favor, presidente. Quem, perdão? PP. Pois não, a palavra é Lustosa. Paulo Henrique Lustosa. Presidente, Vossa Excelência sabe que nós. Perdão, deputada, é o encaminhamento a favor. Não, eu antes requerimento... disso é uma questão de ordem, senhor presidente. É uma questão de ordem. Um para minuto, o bom andamento. Questão de ordem, deputada Maria do Rosário. Se Vossa Excelência quiser. Eu posso falar como autora do requerimento, mas eu queria fazer uma ponderação a Vossa Excelência. Vossa Excelência é tão democrático e sei que estamos numa sessão especial. Vossa Excelência terá que ter muito cuidado na condução dela e terá. Mas, de toda forma, lhe peço que a possibilidade de usar a palavra nesse momento. Nós tivemos aqui, na abertura dos trabalhos, a apresentação por diversos parlamentares, de diversos partidos, da solicitação de que seja colocado como item 1 da pauta aquele item que está no número 13. Ou seja, passemos a votar imediatamente, como primeiro item da pauta, o parecer do deputado Espiridão Amin, que é favorável à emenda constitucional proposta pelo deputado Miro Teixeira das Diretas. Bem, senhor presidente, eu lhe entreguei um requerimento aqui também, lhe pedindo a inversão geral. O que eu lhe entreguei é um pedido de que nós não tenhamos a ata, não tenhamos o expediente, porque são tantos itens no expediente que poderíamos ficar aqui até meia-noite. Então, essa é uma forma de obstrução que a gente percebe no governo. Presidente. Eu percebo aqui, senhores e senhoras, e quero fazer uma proposta neste momento. É questão de ordem ou proposta? Qual é a questão, deputado, de ordem? Por favor, presidente. Porque o requerimento de Vossa Excelência será apreciado. Antes, porém, há um requerimento antes que deve ser apreciado, que é da votação nominal do requerimento de Vossa Excelência. Isso. Senhor presidente, o que eu quero é lhe dizer. O que eu quero. Votar nominal de ofício, presidente. Conclui, gente. Conclui, deputado. Questão de ordem, por favor, deputado. Vossa Excelência fica mais tranquilo? Conclui, deputado. Senhor presidente, a minha proposta a este plenário, diante da grave crise do Brasil, é que possamos não ter uma obstrução dessa matéria. Então, eu gostaria de perguntar aos líderes se poderíamos ter um acordo, inclusive, que nos liberasse deste expediente que foi colocado, inclusive na frente dos blocos, pudéssemos apreciar, de acordo com a inversão solicitada por vários parlamentares, o item 1. Isso significaria, senhor presidente, que nós poderíamos até mesmo retirar o nosso requerimento, porque já sentimos que o governo se antecipa, o governo que antes não deu quórum, agora o governo dá. Vem a comissão para tentar inviabilizar esta votação. Perfeito, deputado. Então, diante disso, eu pergunto aos líderes, não poderíamos organizar aqui um acordo de procedimentos onde, se não mantivéssemos o nosso requerimento, teríamos aqui um acordo de não procrastinação dessa matéria? Há um acordo plenário em relação ao que proposto pelo deputado Maria do Rosário. Senhor presidente, eu não tenho acordo. Aliás, eu acho até uma cara de pau do Partido dos Trabalhadores falar que obstrução. Quem faz obstrução nessa casa a vida inteira das reformas é eles. Perfeito, entendeu? Não há acordo. E aí uma inversão, de pau. Tá, apenas para explicação do plenário. Desculpa. Obstrução. Perfeito, apenas para explicação. Há um requerimento de. Há um requerimento. Com base nisso, eu retiro o meu requerimento. Da ordem de retiro o meu requerimento. Ele já retirou o requerimento, velho. Não vou
ser instrumento para este governo ilegítimo e nem a bancada do PT. Vocês estão nos usando, está retirado o requerimento e queremos, então, fazer o debate. E se vocês procrastinarem no debate da pauta... Nós vamos usar o regimento, deputado. Deputado, o regimento é que vale para todo mundo. Não vem dar... Não vem dar showzinho aqui, não. Minuto, deputado. Senhor presidente, vocês já mandaram no país, vocês não mandam mais respeito. Vamos devagar. Não, vamos manter a ordem. É, vamos moderar, Senhor presidente, governo não é hora. Eu tiro retirado o requerimento, solicito a data. Deputada Maria do Rosário, Vossa Excelência retira o requerimento de inversão da ordem dos trabalhos? Deputada. Eu indago, há outros subscritores do mesmo requerimento. Deputado Valmir Placidelli, Vadir Damus, Padre Luiz Couto, Érica Cocai, Marco Maia e Rubens Pereira Júnior. Todos retiram? Perfeitamente. Tem que ser anunciado pelos deputados que subscreveram o requerimento que retiram. Não há retirada. Então vamos à votação. Vamos à apreciação. Pois não, deputado Rubens. É aberto, presidente. Presidente, para balizar a decisão se retira ou não, eu queria saber apenas de vossa excelência. Quais são os requerimentos? Deputado Rubens com a palavra. Os ausentes não podem manter o requerimento. Só um minuto, deputado. Deputado Rubens. Presidente, para saber, para balizar a decisão de retirar ou não, eu só pergunto a vossa excelência quais são os requerimentos que estão sobre a mesa. Quais? Vamos lá. Qual o requerimento, senhor presidente, que está... Qual o requerimento... Senhor presidente, eu queria saber os requerimentos e o autor dos requerimentos, por favor. Já ia falar favorável, então, vossa excelência... Há um requerimento de inversão da ordem dos trabalhos, de autoria da deputada Maria do Rosário, dos deputados Valmir Placidelli, Vadir Damus, Luiz Couto, Érica Cocai, Marco Maia e de vossa excelência Rubens Pereira Júnior. Há um requerimento... que deve ser apreciado antes, que é o requerimento de votação nominal do requerimento de inversão da ordem dos trabalhos. Autoria do deputado Zé Carlos Aleluia, deputado Hildo Rocha e deputado Vitor Valim. E há outros requerimentos, deputado Rubens, de votação nominal do requerimento de retirada de pauta do deputado José Carlos Aleluia, Hildo Rocha e Vitor Valim, requerimento de retirada de pauta e requerimento de adiamento de discussão por 10 sessões... Votação nominal do requerimento de inversão da ordem do dia. O requerimento das inversões. Né? E a própria inversão de pauta. Vamos seguir o caminho natural? Podemos fazê-lo, deputado Molon? Pois não, deputada Maria do Rosário. A pedido dos colegas que também são signatários, vamos manter então o requerimento. Presidente. Sabemos que o governo vai tentar atrapalhar as diretas. Presidente, a questão de ordem aqui, presidente. É o nosso papel aqui. Uma questão de esclarecimento. A vossa excelência. Questão de ordem, deputado Marco Maia. Uma questão de esclarecimento, a vossa excelência. Todos nós sabemos aqui que a grande discussão e o grande debate aqui é sobre o projeto de número 13, o item 13 da pauta, que é se nós mudamos ou não a Constituição no que diz respeito à realização de eleições diretas no país. E já está claro aqui uma opinião, uma posição por parte da base governista de obstruir, dar o kit de obstrução na sua mesa e tal, aí para não deixar fazer a discussão e o debate sobre esta matéria. Eu queria só um esclarecimento de vossa excelência, porque há ainda um instrumento regimental que não foi cumprido nesta matéria especificamente, que é o pedido de vistas do projeto ou da PEC. Do relatório. Excelência, em qual momento é possível se fazer o pedido de vista? Possível fazer um pedido imediatamente eu ou apenas só quando ele entrar na pauta? O pedido de vista pode ser feito a qualquer momento, mas somente um pedido de vista é possível na discussão de toda
a matéria. O que nós temos como tradição na Comissão de Constituição e Justiça, que eu gostaria muito de ver preservado, deputado Marco Maia, é que após a leitura do relatório do parecer, que se possa fazer à vista, inclusive com o conhecimento pleno do relatório e do voto. Normalmente é isso que acontece na Comissão de Constituição e Justiça. Porém, o pedido de vista pode ser feito pelo regimento a qualquer momento no decorrer de toda a discussão da matéria. Ah, ok. Ok. Então, só cabe um pedido de vista. Vossa Excelência está fazendo. Vossa Excelência está fazendo um pedido para que não se faça o pedido de vista antes da discussão. Não, é uma sugestão dada à tradição da Comissão de Constituição e Justiça. Manter na prática. Manter os precedentes da comissão, senhor presidente. Essa rotina. Okay. Perfeito? Está esclarecido? Esclarecido? Podemos dar sequência aqui aos requerimentos, vamos apreciá-los. Primeiro requerimento, portanto, é o requerimento de votação nominal do requerimento de inversão da ordem dos trabalhos de autoria do deputado Zé Carlos Aleluia, Hildo Rocha e Vitor Valim. Para encaminhar a favor do requerimento pelo prazo de 5 minutos, eu concedo a palavra ao nobre deputado Paulo Henrique Lustosa. Presidente, nós estamos em um momento de grave turbulência nacional. A questão que está hoje em discussão, ou as questões que hoje se colocarão em discussão nesse plenário, nessa casa, não devem, nesse momento, ser reduzidas a uma questão de base de governo ou contra o governo. Há de haver, deste Congresso Nacional, uma visão mais ampla. Nós estamos num momento de grave crise nacional, de grave turbulência. Qualquer medida, qualquer iniciativa que venha introduzir maior insegurança, maior instabilidade, mais dúvida no processo político, além do que o que nós já estamos vivendo, é uma medida, no mínimo, temerária. E volto a dizer, presidente, não é uma questão de ser a favor ou contra o governo, de ser a favor ou contra este presidente da República. É uma questão de responsabilidade para com a grave condição nacional que o país atravessa. Todos nós, de uma forma ou de outra, estamos sendo atingidos por este processo. E mais fortemente nós, membros da classe política brasileira. Nós que estamos sofrendo, em alguns casos com justa razão, mas nós que estamos sofrendo todas as consequências desse processo. Não é possível, não é razoável que numa discussão da importância, da gravidade como esta que está se colocando nessa Constituição e Comissão de Justiça, tentemos dar celeridade, tentemos agilizar, tentemos passar por cima dos regulamentos, das formas tradicionais de se proceder. Há de haver moderação, há de haver ponderação. Eu sei, ninguém aqui, nenhum de nós, é surdo para os rumores da rua. Nenhum de nós quer virar de costas para ao povo brasileiro, para as demandas da população brasileira. Nem os que se declaram a favor do governo, nem aqueles que hoje se colocam em oposição ao governo. Não é essa a questão. A questão é muito mais de fundo, senhor presidente. Nós estamos na iminência de querer acelerar e antecipar uma discussão que muda de forma radical um processo de se conduzir numa situação de crise, vivendo a própria crise. Obrigado, senhor presidente. Essa é a questão. Essa é a questão que precisa ser levada em consideração por todos nós, e daí porque nós, do Partido Progressista, nós achamos que não é prudente e vamos nos posicionar contrariamente a toda e qualquer iniciativa que venha a acelerar esse processo de discussão, não porque nós sejamos a favor do governo, estejamos na base ou não. A nossa preocupação é muito maior, a nossa preocupação é mais ampla. Tema desta natureza poderia ter sido tratado há 5 anos atrás, 10 anos atrás, talvez num ambiente de muito mais calmaria, numa situação em que até reconheceríamos a possibilidade da celeridade à discussão. Entretanto, nós estamos tentando corrigir a crise
propor uma alternativa para a crise, mudando a regra que já existe para solucionar a crise em pleno processo de crise, senhor presidente. É temerário, volto a dizer, é imprudente, beira a irresponsabilidade esta Constituição e Justiça tentar, de alguma maneira, dar celeridade a esse processo. Não é por outro motivo que venho aqui sem nenhum receio, sem nenhuma preocupação de achar ou temer estar contrariando a maioria do povo brasileiro, porque eu sei que em momento de crise, em momento de dificuldade, o que nós precisamos é de regras claras, regras estáveis, regras permanentes, e não mudança da regra em pleno decorrer do jogo, quando a torcida já está ameaçando invadir o estádio. É a hora que coloquemos os pés no chão, é a hora de nos mantermos tranquilos, dermos a cada uma das partes o tempo, o prazo para aprofundarmos essa discussão e aí sim, quem sabe mais tarde, conseguiremos conduzir este debate. Obrigado, presidente. Agradeço a Vossa Excelência. Antes da palavra ao deputado Alessandro Molon para encaminhar contra, eu concedo a palavra ao eminente relator, deputado Espírito. Eu tenho necessidade de prestar um esclarecimento à boa fé Ele é relator. Do deputado Paulo Lustosa em nome da verdade. Eu tenho ouvido murmúrios de que esta proposta está evada disto que o deputado Paulo Lustosa falou, que é o casuísmo. Não é verdade. Primeiro, porque na legislação eleitoral de hoje, artigo 224, está prevista a eleição direta de prefeito, de vice-prefeito, de governador, como está acontecendo no Amazonas. Não há casuísmo nenhum. Nós aprovamos por unanimidade, no ano de 2015, que a eleição será direta, exceto no final do semestre. Segundo, esta proposta, que não é de minha autoria, foi apresentada no dia 1º de junho do ano passado. E eu ofereci o meu parecer no dia 7 de junho. Tentamos votar em novembro, tentamos votar em outubro e em dezembro, e os que pediram para votar foram derrotados. Então não é justo que quem já votou a favor deste instituto da eleição direta e o consagrou no artigo 224 do Código Eleitoral, que está em vigor e vai funcionar no Amazonas, que quem não deixou votar no ano passado, venha dizer que é casuísmo. Só isso. Presidente, em nenhum momento. Não é casuísmo, em nenhum momento. Em nenhum momento. Só quero lembrar. Deputado, a mim, em nenhum momento. Em nenhum momento. Eu posso terminar? Pode, sim, senhor. Que o Brasil já viveu momentos muito, muito mais difíceis e não houve pejo por parte do Congresso brasileiro e instituiu o parlamentarismo com uma semana de prazo para fazê-lo. Então. Ficou explícito que o meu amigo Paulo Lustosa disse que não é oportuno, porque estamos trazendo um assunto agora. Não é fato, não é verdade, e eu acho que eu historiei os fatos. Não é, eu não, em nenhum momento, presidente, eu quis falar de casuísmo, deputado Espírito Amin. Em nenhum momento. Eu falei de oportunidade. Falou como relator. Não falei de oportunismo. Falou como relator. Por favor. Deputado Alessandro Molon com a palavra. Presidente, senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares. São dois. Desde o conhecimento público das graves denúncias de envolvimento do presidente da República em diversos crimes, ele está sendo investigado por obstrução da justiça, por corrupção e por integrar organização criminosa que a base do governo vai tentar dar, e anunciou isso, um ar de normalidade. Vai tentar fingir que nada aconteceu, que está tudo bem. Mas esta comissão, senhor presidente, já prova que nada vai bem. Porque o governo teve que se usar de um instrumento que normalmente é típico da oposição, da minoria, que é a obstrução. O governo tentou não dar quórum na comissão, e agora entra a base do governo com o kit obstrução para evitar que essa comissão aprove uma mudança constitucional que garanta o que a lei federal já faz, eleições diretas. Senhor presidente,
Um governo que precisa recorrer à obstrução é um governo que já acabou. O governo Temer já acabou. E é natural que tenha acabado, porque nunca houve fatos tão graves que viessem a público de um presidente no exercício do mandato com tamanha quantidade de provas. Presidente gravado dizendo ótimo, ótimo, para um criminoso que comprou juízes. Como é possível que o presidente da República, no exercício do cargo, no palácio sustentado com dinheiro do povo, diga para um criminoso ótimo, ótimo, quando ele diz que está segurando juízes? Que ele infiltrou um procurador criminoso na força-tarefa para controlar a ação do Ministério Público Federal, da Polícia Federal? Como é natural, como pode ser natural que um presidente da República diga que é importante manter o silêncio de um criminoso preso que nós caçamos nessa casa? À custa dos entendimentos ou dos acertos de Joesley Batista com Eduardo Cunha, para que ele não conte o que sabe de Michel Temer. Aliás, hoje, mais um assessor do terceiro andar do Planalto foi alvo da Polícia Federal. Depois do deputado Rocha Loures, flagrado carregando uma mala de dinheiro, que parece ter sido devolvida ontem à noite. O que é a confissão, a prova cabal do crime? Não sei, deputado Chico Alencar, se o dinheiro estava dentro ainda ou não, mas parece que a mala foi devolvida. E suponho que com uns 500 mil. Porque senão seria ainda mais grave, né? É preciso saber se é o mesmo dinheiro, se não foram trocadas as notas, enfim. Segue a investigação policial, mas o fato é que, diante disso, essa casa não tem como funcionar normalmente. E o governo hoje prova isso aqui. O governo tem medo de que vá a voto essa PEC, que, como disse bem o relator, o deputado Espiridião Amin, é uma PEC apresentada no ano passado, para adequar o texto constitucional àquilo que esta casa já decidiu na lei eleitoral. Que, faltando mais de 6 meses para o fim do mandato, a eleição tem que se dar por via direta. Nós queremos pedir aos colegas aqui da comissão, é melhor sermos claros em relação a essa matéria. Se a base do governo quiser votar contra as eleições diretas, se quiser mais uma vez negar o direito do povo escolher o seu representante, para que seja feita aquela eleição controlada a que se referia um ex-presidente da República, que disse que era importante a eleição ser indireta para ser controlada. Então, se o Congresso quiser fazer essa eleição controlada, controlada por quem? Por esta casa? Então, que tenha pelo menos a honradez e a clareza, a transparência de votar contra a PEC. Mas, por favor, não continue obstruindo a apreciação dessa matéria. O Brasil inteiro está olhando para nós. O Brasil inteiro espera ter o direito de escolher o seu próximo presidente da República, sobretudo depois de essa última delação revelar que 30 milhões de reais foram dados para Eduardo Cunha comprar a sua eleição para a presidência desta casa. Isso consta da delação. Será, portanto, que essa casa que vai dizer não, o povo não tem o direito de escolher, nós é que escolheremos por eles? Qual é o fundamento constitucional para isso? O poder emana do povo e deve ser por ele diretamente exercido sempre que possível, e é o caso. Direta já, presidente. Artigo 16 da Constituição Federal, senhor presidente. Há necessidade de orientação de bancada? Alguém deseja orientar? Sim. Como orienta o bloco PP, pode PT do B? Alguém do PP? Deputado Fausto. O requerimento é de votação nominal do requerimento de inversão da ordem dos trabalhos. Sim. Está sem som? PP orienta sim? Como orienta o PMDB? PMDB. Como orienta o PT? Presidente, é importante o painel ali. Painel. Todo mundo tem que botar a palavra, a cara e o dedo. Obrigado, deputado Chico. Como orienta o PT? O PT orienta não, porque se trata de uma manobra feita pelo governo para impedir o nosso objetivo, que é votarmos nesta sessão a emenda produzida, apresentada pelo deputado Miro Teixeira e que tem um relatório do deputado Espiridião Amin. Nós estamos aqui ao lado da Constituição.
O que estamos propondo é, nos termos da Constituição, uma alteração que prioriza o seu objetivo central, que é o poder que emana do povo. Aqueles que querem um acordo entre poucos, um acordo no andar de cima, entre aqueles que inclusive estão com a suspeição sobre si, envolvendo o próprio Michel Temer, aqueles que querem este acordo, querem agora procrastinar essa decisão. Portanto, pelas diretas, nós não votaremos, nós votamos não a este requerimento que é apresentado pelo governo. E eu quero apoiar aqui a colocação do deputado Molon, um governo que faz uso desse tipo de expediente é porque já acabou. Temer é um cadáver insepulto no Palácio do Planalto. Como orienta o PMDB? PMDB, deputado Hildo. Senhor presidente, PMDB encaminha assim, tendo em vista que nós entendemos que ainda não há um debate suficiente em relação a essa emenda à nossa Constituição. Lembrando que a nossa Constituição é uma Constituição de 1988, portanto, uma Constituição recente, e que, obviamente, houve mudança no que diz respeito à nossa lei eleitoral, modificando muito recentemente aquilo que não estava ainda na nossa Constituição, aquilo que não está contido na nossa Constituição Federal. Portanto, com relação a esse tema, nós entendemos que devemos ainda debater mais ainda. Como disse o nobre representante do PP aqui nesta casa, a cada vez que a gente modifica a Constituição, principalmente num período de crise, nós aumentamos a incerteza, nós aumentamos as dúvidas, nós as dificuldades no nosso mercado. Hoje, nós sabemos que houve, na semana passada, um abalo muito grande. O PMDB encaminha assim, senhor presidente. Agradeço a vossa excelência. Como orienta o PSDB? Sim, presidente. Como orienta o PR? PSD. Esses olhos aí, vermelho. PSB. Senhor presidente. PSB, deputado Júlio. Senhor presidente, primeiro dizer que essa foi uma das decisões mais firmes do partido na reunião da executiva do último sábado. Fechamento de questão a respeito das diretas. E uma discussão que estão levantando aqui é que a gente não pode fulanizar essa proposta que vai beneficiar a OB. Um grande pensador francês diz: discorde da minha pessoa, não gostem da minha pessoa, mas não discordem de uma boa ideia ou de uma boa proposta. A direta já é delegar ao povo o direito de fazer, assim como funciona o júri popular, quando aquele que representa a justiça não tem o direito de falar quando o bem mais valioso está sendo julgado é a vida do cidadão. PSB, senhor presidente, vai votar não. E quer dizer, para finalizar, que o presidente Temer não utilize agora da presidência da República como o senhor Eduardo Cunha usou a presidência para se manter no cargo. Isso é que nós somos contra. Muito obrigado, senhor presidente. Como orienta o Democratas? Senhor presidente, eu, quando aqui cheguei, eu encontrei a grande maioria dos constituintes ainda em atividade. Eu encontrei Ulisses Guimarães, que foi o senhor constituinte, e os diversos relatores. E como alguém que está sempre querendo aprender, eu não deixei de indagar. Por que vocês, constituintes, decidiram que, uma vez cumprida a metade do mandato do presidente da República, e no impedimento do presidente e do vice, a eleição seria feita pelo Congresso? A resposta foi uma só, senhor presidente. No momento em que isso ocorrer, para concluir, deputado. No momento em que isso ocorrer, é porque existe uma profunda crise nacional. Nós não estamos aqui admitindo que não existe crise.
E eu vou ouvir muitos argumentos aqui que esse Congresso não tem legitimidade para eleger o presidente. Como orienta o democrata, deputado? Será que tem legitimidade para trocar a Constituição nesse momento? Nós orientamos o voto sim. Sim. Como orienta o bloco PTB, PROS, PSL e PRP? PRB e o PDT. O PRB entende, senhor presidente, que o debate é fundamental para que a democracia possa prevalecer nos momentos mais difíceis na nação brasileira. Nós temos uma nação brasileira, nós não temos uma colônia brasileira. E pelo fato de termos uma nação, o debate deve acontecer. No mês de dezembro, antes do impedimento, da votação do impedimento da presidente, eu propus a esta casa uma renúncia coletiva, tanto dos deputados federais, dos deputados, dos senadores, quanto dos presidentes da República, presidente e vice. Penso que o debate é fundamental. Devemos debater, conversar. A democracia precisa avançar. O voto é não, senhor presidente. Como orienta o PDT, deputado Pompeu. Presidente, o Brasil vive a mais profunda crise deste novo século que estamos em andamento. Veja bem, a presidente da República eleita foi a piada do poder no impeachment. O vice-presidente, que assumiu em seu lugar, pego em gravações nada convencionais e recebe um inquérito do Supremo Tribunal Federal. Aquele que perdeu a eleição ficou em segundo lugar, afastado do mandato do Senado. O presidente da Câmara dos Deputados renunciou, foi cassado, preso e condenado. O presidente do Senado e do Congresso Nacional, presidente, respondendo vários inquéritos e um processo no Supremo. Tem coisa mais grave que isso? Será que vão ter que tapar o sol com a peneira? É por isso que nós do PDT defendemos uma virada de página. Novas eleições limpas, para mais do que limpar a sujeira, lavar a alma da população brasileira. Para nós, presidente, a alternativa é concluir, presidente. Para nós, a alternativa é essa. O caminho é esse. É devolver ao povo, que é o detentor verdadeiro do poder, para que o povo, com o poder na mão, que é o voto, com o seu voto, decidir quem vai governar essa nação. Por isso que nós votamos não, porque queremos eleições diretas, livres e democráticas. Solidariedade. PCdoB. Senhor presidente, uma das coisas mais importantes que nós temos na Comissão de Constituição e Justiça é fazer devidamente o controle preventivo de constitucionalidade. E o que nós temos que fazer no item número 13, a PEC do deputado Miro Teixeira, é analisar a admissibilidade. Não adianta aqui falar em eleição direta, em golpe, em impeachment, nada disso importa. O que nós temos que saber é se fere ou não alguma cláusula pétrea. E eu admito aos senhores que eu estou curioso para ver os argumentos contrários. Porque dizer que uma eleição direta reduzir o tempo para indireta fere uma cláusula pétrea vai ser curioso. Qualquer tentativa nesse momento é de obstruir essa votação. E a oposição já decidiu, já definiu. Nós estamos em estado de obstrução no parlamento. Não vota nada no plenário, não vota nada em nenhuma comissão, exceto esta PEC na Comissão de Constituição e Justiça. Por isso, quem tiver voto vai vencer. Para concluir. Agora, quem não tiver voto na CCJ, a obstrução não será um bom caminho, porque a maioria dos deputados defenderá direta já. Como orienta o PSC? PPS? PHS? PSOL? Senhor presidente, eu peço que acrescente o tempo de líder. Perfeitamente, deputado. Tempo de líder, deputado Chico Alencar. Mas nós entendemos que esse é um momento absolutamente importante desse parlamento. Hoje pela manhã, no gramado acessível à população, que não é o primeiro em frente ao Palácio do Congresso Nacional, há determinações das direções das duas casas para manter o povo perigoso, cada vez mais distante, tinha 594 máscaras desse tipo. E uma faixa dizendo o seguinte: congressistas do Brasil, tenham pelo menos vergonha na cara, enrubeçam.
afastem o presidente da República e garantam ao povo o seu direito de escolher os governantes. Nós temos que ter essa sensibilidade. O que vemos aqui agora é que os governistas, no seu desespero e desconforto, obstruem a democracia, enquanto o governante maior abre as portas para roubalheira e para corrupção. Sabiam que o colega Rodrigo Loures falou com Temer no mesmo dia em que recebeu documentalmente provada aquela mala de 500 mil reais, que dali a 2 dias ambas as excelências viajaram para São Paulo e voltaram no mesmo dia? E veio o presidente Michel Temer dizer que tem relações apenas institucionais, ou seja, com o senhor Loures. A situação é dramática, é absurda, é absolutamente insustentável. Maluf, para falar de outro colega nosso, acaba de ser condenado por lavagem de dinheiro. O Brasil, apesar de tudo, está mudando e a consciência cidadã é muito aguda em relação a cada um de nós. Mesmo com o YouTube não transmitindo essa sessão, o que já me parece uma irregularidade de quem quer ficar acoitado e escondido, tudo que a gente faz aqui reverbera. E o que é que se está propondo? Debater e discutir uma emenda constitucional proposta pelo deputado Miro Teixeira ano passado, com relatório favorável do deputado Esperidião a mim, mais amplo e democrático impossível. Quem não quer debater e votar isso, e em 6 semanas na Câmara, tendo vontade política, a gente devolve ao povo o direito de escolher seu governante. Em 1 semana no Senado, onde tem a figura da tramitação especial. Portanto, antes do recesso, se é que vai existir, nós resolveríamos isso para o bem da nação. Tirar o povo dessa decisão, fazer um convescote espúrio de eleição indireta para alguém do condomínio do poder, barrar, quem sabe, ações contundentes da Lava Jato, manter o programa de retirada de direitos, continuar o velho sistema apodrecido, é vergonhoso. O PSOL se manifesta com toda a contundência possível pelo debate das diretas sempre. Não é só já, não. Quem diz que voto soberano do povo é casuísmo é porque está inoculado pelo germe do autoritarismo, que nesse momento do Brasil ajuda a continuidade da corrupção sistêmica. Não é possível a Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania se recusar a discutir e o governo obstruir a democracia e a liberdade. Nosso voto é não. Como orienta o PV? Como orienta a rede? Presidente, um colega perguntou se essa casa teria legitimidade para aprovar uma PEC que devolva ao povo o direito de escolher seu presidente diretamente. É claro que sim. É claro que essa casa tem todas as condições e, mais do que isso, o dever de devolver ao povo essa decisão. O que essa casa não tem direito é querer substituir o povo brasileiro numa hora de tão grave crise para organizar uma eleição, como disse Fernando Henrique, controlada, em que a casa escolha o próximo síndico do condomínio de poder, como foi dito há pouco. Nós não aceitamos isso e lutaremos aqui nas ruas do país por eleições diretas já. Por essa razão, a rede, com toda a tranquilidade e com toda a confiança, vota não nesse requerimento e quer votar a PEC das diretas já, hoje ainda aqui nessa comissão, presidente. Solidariedade deseja orientar. Senhor presidente, Solidariedade vai orientar o voto não, e enquanto a assessoria do partido entrega aí para a agregação do tempo de líder, eu gostaria de dizer
da vergonha que sente o povo brasileiro nesse momento em relação aos seus dirigentes, ao presidente da República, também em relação ao Congresso Nacional. No momento que nós estamos discutindo, se tentando argumentar se uma gravação foi editada ou não, quando o conteúdo já é mais do que claro, do que criminoso. Se fosse num pátio, num banho de sol, numa penitenciária de segurança máxima, estava própria a conversa do senhor Michel Temer com o dono da JBS. Agora, numa relação de presidente da República com um empresário brasileiro preocupado com o futuro do país, a coisa realmente é muito vergonhosa. Não dá para dizer numa comissão para se admitir a constitucionalidade de uma alteração constitucional que seja impertinente. Hoje a Constituição regra eleições indiretas para o caso que vai se encaminhar, porque tem muita gente aí para delatar. Só para concluir, senhor presidente, concluir, ninguém, deputado, os cadeieiros não vão segurar a cana, não, vão abrir o bico, o presidente vai ter que sair e vai caber a essa casa e ao Senado dizer exatamente como o povo brasileiro vai se posicionar, se direta ou indiretamente. Mas nesse momento, com absoluta tranquilidade, o voto é não. Como orienta o governo? Maioria. Minoria. Pois não, deputado Paulo Teixeira. Deu. Alô. Presidente, nós estamos aqui discutindo o fim de um governo ilegítimo. Depois de ser grampeado numa conversa que não cabe a um presidente da República, em que ele presencia uma série de crimes e também revela praticá-los, dois dos seus interlocutores foram pegos com dinheiro. Ora, nós estamos discutindo legitimidade. E o que é mais legítimo? Uma sucessão pelo voto indireto de um Congresso, onde inclusive um presidiário que está em Curitiba pode influenciar, ou uma eleição decidida por todo o povo. Nós estamos discutindo aqui apenas a admissibilidade. E é por isso que eu sugiro a todos os parlamentares não irem para o suicídio político nesse momento. Vamos votar favorável à admissibilidade e agora votamos não. Deputado Ronaldo Fonseca, pelo PROS. PROS é não, senhor presidente. Presidente, olha lá. PROS não. Senhor presidente. Pois não, deputado Lincoln. Recebendo orientação partidária, na orientação partidária, o Partido Republicano Brasileiro orienta o voto sim. Eu, Lincoln Portela, votarei não. Obrigado, senhor presidente. Alterar o PRB para sim. Podemos votar? Em votação, requerimento. Senhores deputados, as senhoras deputadas. Pois não? Vou levantar o braço. De liderança, não sei se já está na mesa. Liderança? Me perdoe, deputada, não fui advertido. Tempo de líder, deputada Maria do Rosário, pelo prazo de 9 minutos. Senhor presidente. É isso? A senhora deseja agora? Não, eu posso esperar. Pode aguardar? Perfeito. Em votação, o requerimento. Os deputados e as deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Verificação, senhor presidente. Verificação. Verificação conjunta. Rejeitado o requerimento. Verificação conjunta. Verificação nominal. PMDB, verificação nominal. Verificação. Verificação conjunta, presidente. Conjunta, verificação. Verificação, deputado. O democrata muda. Verificação conjunta. Senhor presidente, o democrata muda para obstrução, senhor presidente. Agora vamos ver quem quer discutir essa já e quem não tem. É agora a hora da verdade. Nós, PMDB, vota para obstrução. Viva a democracia. O democrata muda para obstrução. O democrata muda para obstrução. Senhor presidente, o democrata muda para obstrução. O PP
PP vai para a obstrução. O democrata vai para a obstrução. PP e bloco obstrução. PMDB, obstrução. Senhor presidente, antecede. Questão de ordem. Questão de ordem, deputada Maria do Rosário com a palavra. Senhor presidente, peço silêncio. PSDB, obstrução. A minha questão de ordem aqui é com base no artigo 184, parágrafo único. Senhor presidente, o governo é obstrução. A votação será. Qual artigo, deputado? O que diz o artigo 184? Ô, Rosário, Rosário, por favor. PSDB é obstrução, presidente. O governo é obstrução. Porque estão muito. Sem obstrução, eles não conseguiram ouvir porque eles adulteraram, estão chamando. Calma. Eu peço silêncio. Não estou conseguindo ouvir você. Eu peço silêncio ao plenário. Há muita alteração, Rosário. Tem que esperar porque eles estão muito alterados. Maria do Rosário. Eu não estou conseguindo te ouvir. A presença do líder do governo. A derrota foi muito grande, Rosário. De fato, uma derrota muito grande. PSC em obstrução, presidente. Presidente. PSC em obstrução. PSDB é obstrução. Assim que o presidente prestar atenção, eu posso aparecer com esse senhor. Mas eu concordo com o deputado Júnior que a gente tem que deixar o PSC governo se em obstrução. Já eles chamaram todo mundo, estão correndo, estão desesperados. Então tem que esperar um pouquinho para poder acalmar. Eles estão meio alterados. Vossa Excelência não pode fazer essa votação nominal. Essa é a minha questão de ordem. Pois não, deputada. Qual a questão de ordem? Senhor presidente, PSDB em obstrução. O governo em obstrução, senhor presidente. Senhor presidente, não mudou no painel PP, obstrução, PP, senhor presidente. O governo em obstrução. PP, obstrução. PP, obstrução. Coloque a obstrução do partido. Eu não consigo nem escutar aqui. O senhor pode resolver o problema do senhor? Deputada Maria do Rosário com a palavra. Senhor presidente, o artigo 184 indica que não é possível este pedido de votação, de verificação neste momento. Por quê? A votação poderá ser ostensiva, adotando-se o processo simbólico, nominal e secreta por meio do sistema eletrônico. Parágrafo único. Assentado previamente pela Câmara determinado processo de votação para uma proposição, não será admitido para ela requerimento de outro processo. Vossa Excelência está colocando nessa verificação uma nova votação sobre a mesma matéria. Quando houve aqui, já foi feita. O requerimento anterior foi se votaríamos nominal ou não. Foi rejeitado. Como é que agora nós vamos votar nominalmente se vai haver votação nominal ou não? Então, Vossa Excelência não pode autorizar essa verificação. Ela é indevida, antirregimental, com base no artigo 184, parágrafo único. Ou Vossa Excelência estará colocando duas vezes a matéria em votação. Governo, base, vocês perderam. Aqui venceu as diretas. Então, sigam o regimento. Vamos votar, por favor, o próximo. Senhor presidente, questão de ordem. Artigo 185, parágrafo 3º. Em tese, não estamos falando se perdeu ou ganhou. Nós queremos saber se tem coro tecnicamente. Artigo 185, parágrafo 3º. Mas eu contesto, colega, com base no artigo 114. Paulo Teixeira. 114. Eu tive uns grandes professores que foi o PT. Na obstrução nas reformas do país. Presidente, os mesmos direitos que vocês têm, eu tenho senhor também. Senhor presidente, quem quer fazer só a conversa de. Só um pouquinho. Deputada, 114, é outra questão de só conversa 114, não. Só conversa não, deputada. Inciso, 185, parágrafo 3º. Vamos encerrar a verificação. Governo e obstrução. Não, calma. Estão com medo de perder. Estão com medo de perder. Calma. Quantos microfones têm abertos? Quantos microfones têm abertos? Eu peço a gentileza. É outra questão de ordem. É outra. É uma segunda questão de ordem, deputada. Eu vou indeferir a primeira questão de ordem de Vossa Excelência. Presidente. Com base no mesmo artigo 184, pode recorrer, evidentemente. Será respeitado. Pela mesma premissa que Vossa Excelência usou. O que diz o parágrafo único do artigo 184 é que, assentado previamente pela Câmara determinado processo de votação para uma proposição, não será admitido para ela requerimento de outro processo. Não está assentada essa questão. Eu não houve um requerimento de votação nominal do requerimento de Vossa Excelência. Mas foi assentado pelo resultado proclamado, e é natural, com todo o respeito. Não, evidentemente que é natural o pedido de nominal. No raciocínio de Vossa Excelência, nenhum requerimento, nenhuma verificação poderia ser concedida. Poderia sim, não num caso que pede se vai haver verificação nominal. Vossa Excelência, eu recorro, respeito, mas Vossa Excelência está colocando duas vezes a matéria em votação. Agora vamos à próxima questão de ordem. Artigo 114, inciso 8º, sobre a verificação de votação. Vossa Excelência aqui tem
a leitura de que na sessão sujeitos a despacho do presidente serão verbais ou escritos imediatamente despachados pelo presidente os requerimentos que solicitem verificação de votação. Então, Vossa Excelência não poderia recolocar essa matéria em votação agora, porque é considerada a retirar, é considerada a verificação um novo requerimento, o que significa que dois requerimentos sobre a mesma matéria estão sendo votados na mesma sessão. Senhor presidente, Vossa Excelência é justo e nós o respeitamos como presidente. Vossa Excelência não está presidindo como alguém do PMDB. Senhor presidente, então, a deputada Maria do Rosário fala como se tivesse ganhado a votação. Está em processo de, votação. Senhor presidente, eu gostaria que a instrução do painel PR está em obstrução. Senhores e senhoras, o que nós decidimos aqui constitui jurisprudência não só para a conjuntura, para o momento. Nós precisamos salvar as instituições. Vossas Excelências não podem pensar que votar duas vezes a mesma matéria é razoável num momento de crise como esse. Mas que votou, não abriu, não teve a proclamação de resultado, deputado. Vossas Excelências estão aqui com este espírito de primeiro Temer, depois a Constituição. E nós estamos aqui, primeiro a Constituição. Nós estamos aqui, deputado, com a ponderação de primeiro país. Primeira Constituição. Não se esqueça que o JBS também disse que teve 150 milhões para sua presidente e seu presidente. Dólar, 150 milhões, 500 milhões, 150 milhões, 80 milhões. Para de ser demagoga, deputada. Demagoga. Senhor presidente, eu gostaria que Vossa Excelência retirasse de qualquer nota 150 milhões de dólares que estão me sendo dirigidos. Eventuais, e eu quero perguntar se o deputado que gritou retirado, aqui então, é o mesmo que o Cunha Maria demitiu. Rosário. É o mesmo que o Cunha Rosário. Demitiu. Só Maria Rosário, vamos trazer o diretor da JBS de volta para o país. Vamos trazer de volta para o país. Quem sabe ele pode delatar. Maria do Rosário. Vários colegas da senhora. Vai delatar a Lula. Vamos trazer. Volta a JBS. Volta a JBS. 150 milhões de Lula. 8 milhões do BNDES. Para a gente que tem a ideia do governo. Deputado Júlio Delgado pede a palavra. Vossa Excelência tem a palavra, deputado Júlio Delgado. Questão de ordem, Vossa Excelência. Os deputados que estão legitimamente em obstrução, mas que fazem uso da palavra não conta para efeito de quórum? Que estão... Uma coisa é quórum, outra coisa é a votação. É a votação aí. Estamos em discussão de questão de ordem. A votação, é lógico. Vamos encerrar a votação, senhor presidente. Estou com pressa, estou com medo de perder, não tem pressa. Deixa o pessoal vir, está todo mundo vindo. Dá a presença, deputado quem Júlio, mas encerrar, eu não tá posso afirmar de se vota sim ou não. Senhor presidente, tem várias matérias aqui na pauta. Encerra a votação. Ué, mas aí encerra a votação, várias matérias na pauta. Se encerrar a votação, o cara se perder tempo. Presidente, que história é essa de encerrar a votação? Vai cair a pauta toda. Faça um pedido. Governo obstruindo. O governo está obstruindo, presidente. Vamos encerrar a votação, senhor presidente. Está esclarecido, deputado Júlio? Perfeito. Deputado Rubens Pereira Júnior, com a palavra. Senhor presidente, é um pedido direcionado aos líderes. A oposição tem um posicionamento. Nós vamos fazer obstrução até ser resolvida essa PEC. É legítimo que nós façamos isso, como é legítimo que hoje a bancada do governo também faça obstrução. Ah, bom. O pedido que eu faço a Vossa Excelência para entender, consultando os demais líderes, é que a gente marque dia para essa batalha. Amanhã, por exemplo, para não travar, venhamos todos com o intuito de ler o relatório e votar. Quem tiver voto, resolve. Do contrário, amanhã será outro dia de obstrução ou não, a CCJ estará paralisada e nós não apreciaremos absolutamente nada. A vontade da maioria será preservada. Nós vamos apreciar a admissibilidade desta PEC. Se não é hoje, que seja amanhã. Mas quem tiver voto, vencerá e definirá definitivamente a questão. Vamos verificar a possibilidade, deputado Rubens Pereira. Próximo inscrito, deputado Marcos Rogério. Senhor presidente, eu queria fazer algumas ponderações. Eu queria chamar... Vou fixar o prazo de 2 minutos, a Vossa Excelência, pode ser? Porque vários querem fazer uso da palavra enquanto há votação. O que eu queria fazer, eu queria trazer a reflexão do plenário, e eu queria chamar a atenção de todos os colegas que estão debruçados sobre esse tema. Eu sou defensor do voto direto. Eu sou um defensor do voto direto. Eu apoiei o deputado Miro Teixeira na apresentação dessa PEC. Não sei. Não sei o que é isso. E eu queria chamar a reflexão daqueles que estão debatendo, porque eu considero desagradável, desgastante, o Congresso fazer a eleição
indireta, especialmente no momento em que o parlamento brasileiro vive. Mas esse é o modelo constitucional que nós temos vigente. Mas eu não posso me somar, senhor presidente, à farsa legal que está sendo construída pela oposição nesse momento, com todo respeito aos nobres colegas. O discurso está correto, o discurso político está correto, adequado, mas não combina com a Constituição Federal, a lei e os precedentes do Supremo Tribunal Federal. Iniciou a ordem do dia. As regras eleitorais... Sua ordem do dia com 50 parlamentares. É um golpe contra as eleições diretas. Deputado Marcos Rogério, com a palavra, eu peço que respeite. As regras eleitorais... Começou a do dia com 35 deputados, igualzinho. Golpe! Isso é golpe! O dinheiro está faltando na mala do Rocha Loures. Rodrigo Loures, Rodrigo Maia, golpistas, ladrões, é uma vergonha. Vamos respeitar o orador. 53 deputado, presentes, começou a ordem Marcos do dia. É o tanto que está faltando na mala do Rocha Loures. Deputado Marcos Rogério. Vamos respeitar o deputado Marcos Rogério, por gentileza. Senhor presidente, até para aumentar o som aqui, que aí dá para competir com a... É vergonhoso isso. Vergonhoso, presidente. Senhor presidente. Está faltando dinheiro na marcha do Rocha Loures, hein? A luz está piscando aí, senhor presidente. Senhor presidente, eu vou pedir aos colegas, presidente, eu acho que nós poderíamos ter pelo menos... Se entregasse pelo menos o dinheiro deputado direito, Júlio, porra, deputado faltou. Vamos representar o deputado jeito, Marcos Rogério. Infelizmente. Deputado Marcos Rogério, nós poderíamos ter pelo menos, senhor presidente. Muito mais um abraço mais respeitoso. Eu queria discutir o mérito nesse momento, mas não dá para... Deputado Marcos Rogério, eu vou pedir a compreensão do plenário. Não vamos transferir esses eventuais problemas. A indignação pode eventualmente ser justa, deputado Júlio. Mas vamos respeitar o deputado Marcos Rogério, que é um deputado assíduo, presente, que está com a palavra. Vamos ouvi-lo e logo na sequência seremos obrigados a encerrar em razão da ordem do dia. Isso é uma constatação regimental. Então, deputado Marcos Rogério, deputado Marcos Rogério. Eu estou tentando, senhor presidente, chamar a razão... Os discursos apaixonados. Porque o que me parece aqui, com todo respeito ao deputado Molon, ao deputado Júlio Delgado e os demais, é que o discurso eloquente, o discurso político eloquente, e que eu me filio a ele porque eu subscrevi essa PEC, mas eu não posso, deputado Júlio Delgado, me curvar a um arranjo populista. Porque a Constituição Federal impede o que está se vendendo à opinião pública brasileira nesse momento, com todo o respeito. E era essa a reflexão que eu queria fazer. Eu votarei, veja, eu votarei... Eu queria muito debater com Vossa Excelência, mas aí eu tenho a palavra, Vossa Excelência não consegue nem ouvir como é que quer debater? Com todo respeito a Vossa Excelência, o que eu estou dizendo é que eu subscrevi essa PEC, que eu não ficarei em obstrução, é que eu votarei a favor dessa PEC, mas que a oposição está fazendo aqui é chincana com a opinião pública, e não pode. Porque não é verdade que se aprovarmos essa PEC hoje, haverá eleições diretas no Brasil. Isso não procede. Claro que procede. Porque a Constituição Federal... Claro que procede. Como é que não pode é verdade. Ser uma coisa dessa? Não é verdade. Não, eu que isso? Sou, veja, eu sou a favor do voto direto, apoiei essa PEC, mas não é verdade. Porque a Constituição Federal estabelece um princípio que é basilar no processo eleitoral. Amigo Marco, o artigo 16... A previdência tem que ser votada em 6 meses, amigo Marco. Votação, artigo 16 da Constituição Federal. Estou querendo votar presidente, previdência em 6 meses. Eu quero, senhor presidente, em respeito a Vossa Excelência, abordar esse assunto quando nós estivermos enfrentando a matéria e trarei todos os elementos jurídicos que considero pertinentes a essa matéria. Reitero para que não fique dúvida. Eu sou a favor de eleições diretas, sim. Mas eu não posso me quedar a um argumento populista nesse momento para dizer para a opinião pública que vai mais ter estabilidade no país. Eleições diretas, presidente, quando a Constituição não podemos encerrar. Mas apenas pedir a Vossa Excelência fazer pauta única amanhã. Pauta única presidente amanhã. Rodrigo Maia não pode. Não.
vai ser descido. Senhor presidente. Presidente Rodrigo Maia, sabotou essa. Presidente. Nós vamos decidir oportunamente, deputado Molon, deputada Maria do Rosário, nós vamos ter que encerrar, em razão da ordem do dia.